Aí, rapaziada, visualzinho de hoje é esse aí, ó. Aí. Anão já nativo, Bronze. Vai jogar essa, Bronze? Deixa eu filmar aqui. É, plástico bolha, né? Rapaziada aí, ó. Plástico bolha? Ah, tá copiando minhas ideias, né, safado? Essa não tá estourando, não tá? Ih, tá. É, os pessoal na quarentena estão usando muito o plástico bolha pra fazer a terapia mental. Ah, não aí. Dá uma lua, não. Já tá buscando lá embaixo. Olha o visual aí. Dá um ajuste se estiver dando de lado, Bronson, porque o vento não vai aguentar. Não, tá bom. Dá um puxão. Tô no laço. Ih, tá vindo, tá vindo. É com a pressão zona que o teu tá, fi. De repente dá só um tapa. Nossa, velho, que pancada. Te falei que o cara ia passar puxando esticolinha, pô. Pô, acho que a máscara atrapalhou. Parece que tá com bico de pato. Atrapalhou ali na sequência. Pô, tá bom, só que ele tá bom, viado. Tá retinho. Pô, mas ele jogou pra árvore também. Puxa. Os caras jogam pra árvore. Primeira vez, né, não, que solta uma velocha dessa. Velocha aí, eu presentei o anão aí como que eu fiz, ó. Nossa, tia Libra. Vai furar o chão aí da live. Só calor. Outro patamar, né, não? Vai destroncar teu braço aí, hein? Essa dá até pra puxar ela carretinha. Não, essa daí vai contra o vento. Se tu virar o bico mesmo e puxar, ela não para não, filho. Aí. Vai que vai, vai que vai. Ó. Aí, ó, dá pra buscar aquele lá em cima, hein, Thiago? Ah, não puxa com o cavalo também. Isso é o Pros Vita, né? É Pros Vita, é esse plástico? Esse é o Pros Vita. É aquele, é quatro Pros Vita emendados. Aí, Thiago Brau, agora, mano. A tua pipa é três vezes o tamanho da dele, Thiago Brau, sem brincadeira. Já tá demais, cara. Só também. Vai, cagou! Só tá na rabiola, Thiago Brau, tu fez merda. Poxa, pressãozão, tu vai trazer a dele. Tá na linha, tá na linha. Tá só na rabiola? Tá na linha, como é que a pipa tá de lado? Não, nunca vi. Puxa, puxa. Já foi. Aê, pô. Aê, vai embora. Fatiou tudo. Tudo, é. Ah, não, consegue parar, não? Para, vai. Tu diz que tu... Ô, anão não apara o bicho, hein? Aí não, vai. Ah, passou. Pega, porra. Passou. Tá bom. É isso, agora começamos os trabalhos, é isso. Tenta pegar o próximo agora. Tá vindo aí, Thiago, já o próximo. Ih, caramba. Tá vendo? Não, tomei um susto, é do anão. Agora que eu vou saber se... Pô, que cruzo foi esse, hein, Charlie Brown? Meio que emboleira, mistura, sei lá que tá arrumando. Do jeito que tu gosta, né? Paga a gente cena, quem gostava era o meu. Ele tava de... No coco, aí veio outra, rapaziada, aí. Ih, Bronze, acho que tu fatiou a rabiola. Eu tô morto. Eita, velho. Ah, não. Charlie Brown voou pra uma que tá aqui no coco. Não dá nem a parar. Não, não dá nem pra tu parar. Dá, pô, pedação de rabiola ali, ó. Mas nem vai trazer. Olha a diferença de tamanho. Não dá, não. E a violacha já é grande, né? Tu cortou a rabiola dele ainda, não cortou? Não. Não, né? Era da outra pipa. Tá cheio de linha, mano. Aí, tá cheio de linha. Tá passando a casa azul ali ainda. Vou com muita linha, mano. Caiu aqui na frente da casa azul? Aham. Uhum. A linha? Arrebentou no telhado. O parceiro pegou aí, rapaz. Ah, o cara tá vindo em mim. Tá vindo? Nossa, tu cortou, não? Senhora! Tá de cabresto. Cadê o tradicional grito? Vai pra cima de tartaruga! Esse foi largado, eu nem puxei. Pô, não deu nem tempo, não. Foi muito rápido. Nem eu vi, quase que eu voei, cara. Não sei se vai dar pra pegar. O vento tinha que estar um pouquinho mais torto pro outro lado, ele é torto pra dentro. Pô, se o vento estivesse pra lá, pro meio, ia ser... Aí ou não, vai pegar. Caraca. Desiste, não? Ah, acho que ele tá fugindo do pagode. Pô, não tá puxando igual um maluco, tá buscando contra o vento, vai não! Pegou, pai? Pegou! Ai, pegou não! Pegou, só que saiu! Pô, cagão! Vai na carretilha não? Vai na carretilha, fi! Acho que vai tirar. Vai! Isso, joga! Foi! Vai, cagão! Ah, toma! Ah, para não! Só falta isso pra fazer barba, cabelo e bigode.
Ih, rapaz, atrás da árvore. Ah não, tá, parou. Deixa eu rodar mais, deixa eu rodar mais. Não, dá não, senão eu vou tomar pros caras lá na frente. Ih, rapaz. E tá no meio da árvore. Pô, vai ser, não vai ser tão fácil não, hein? Saiu, saiu, vai ser tranquilo, pô. Já saiu. Ih, boa! Barba, cabelo e bigode. Vai pra cima, tá? Aí, ó, aqui atrás, já vi lá, pertinho. Ah não, vem puxando porque tá vindo uma aqui, hein? Tem dois aqui no lance, na cara aqui, ó. O Tchê, bota na contenção, já viu o jogo uma. Opa! Voada aqui? E aqui? Duas, são duas! Faltou uma! Ô Charlie Brown, Charlie Brown é preta? Apara, Bronço! Apara, Freire! Apara, Charlie Brown! Botou pra rodar, Charlie Brown! Tô na contenção, vai, Charlie Brown! Apara, Charlie Brown! Como é que tu tá na contenção? Tu já tá com uma na pá. Charlie Brown, vai! Fez besteira, Bronço! Vai, vai, vai! Ele vai voar! Caiu, caiu! Falei que ia voar! Voou pra linha! Puta, mas é muito tonto! Já tirou a tua, não? Ali eu fatiei! Ah, caiu? Eu fui de brincar pra parar as duas, né? Viu? Olho grande. É olho grande pra caramba. Na hora que ele entrou na linha, eu já logo pum. De repente tu até para. Dá não? Não dá não. Ah, o vano de cruz ali, ó. Tá bonitão. Agora abriu cruz, viu? Meu, vento pra ali não dá muita. Aí. O anão já tá contra o vento. Eles tão jogando pra cá, ó. Tão vindo. Tem que encurtar o cruz um pouco, não sabe por quê? É da barriga da linha. Mas se eu encurtar, eu vou ficar de menos. Será? Isso tá bom pra cortar e parar mesmo. Pô, é lá do prédio do outro lado mesmo. Não dá pra puxar não, né? Daqui da rua não, olha lá. Estão lá naquele BNH, ó. Pô, eu acho que ele joga pro canto. Sei lá, pega uma... Pra ir lá buscar nós, era mais... Aí, não, dá pra tu dar um mergulho nele, hein? Aí, ó. Só cravar, não. Já foi. Morão! Parece de tartaruga! Três. Já foi três ou não? Já. Não consegui gravar acho que todos não, mas não tá na atividade, mano. Vai na carretilhada aí. Ele é bom nisso, ó. Aí, ó. Puta. Ah, não, com Veloster se adaptou bem, hein, não? Gostei. Dessa aqui eu gostei. Pô. Quem não sabe fazer, mano, vou deixar a recomendação do vídeo. Eita! Vou deixar a recomendação, como é que faz a mesma velocidade que tá na mão da anão aí. Essa aí foi um presente do Rafinha, muito bom. É isso. Galera, se inscreve no canal, deixa aquele like. É isso, anão, boa. Vai lá, senta no teu banco, pô. Não dá nem linha, como é que tu vai pegar? Ah, tá vindo as duas, hein? Ah, não, tá parado. Ih, pior que tá vindo um bololô de pipa ali mesmo, não. Aí, presta atenção que vai vir aqui mesmo. Só se os caras parar. São três. Aí, Charlie Brown, tu e o anão, hein? Vamos ver quem vai parar mais, hein? Ou não vai parar nenhuma, né? Ih, rapaz! Caramba, mano! Uma já pararam. Aí, vem uma toda fatiada aí, ó. Duas. Charlie Brown azul, para, Bronço. Pô, mas não é possível, Bronço! E ali é outro ali! Pega! Fatiou. Fatiou, não aparou ninguém, mané. Não aparou ninguém. Puxa, Bronço. Olha o anão lá em cima, agora é o anão. Ih, aparou pela linha, não? O que que tu fez? Fatiei. Pô, vocês deram muito mole. Que isso? Pô, não, por que tu não parou de lá de cá, velho? Porque não dava pra eu passar, tinha. Tem duas linhas. Vai, cagou! Caraca! Ah, não cortou aí. Oi? A nega rolou na boca. Vou ver aqui, mano. Será que lá vai ficar suave? Aí, aí passou voada, não? Aqui ou não? Bem que o Charlie Brown falou aí. Não, essa dá pra parar, não. Encurta tu. Vem trazendo. Peraí. Essa só foi. Traz ou não? Bambu, levanta aí. O bambu aí? Peraí, vai pegar na minha linha. Não mete o bambu, não. Aqui, ó. Aqui. Caiu. Vai que é tua, Charlie. Vai. Vai, não. A outra passou, velho. É, rapaziada, o molequinho aqui surgiu ali do nada na lajezinha, mano, e já tá jogando. Porra, agarrei. Vamos ver se o moleque é bom. E falou que vai cortar geral, Bronze.
Ih, estancou, mano. Putz. Pega a parada dele aqui. Porra, que fudido. Acho que vai conseguir recuperar, hein? Gostei dessa, hein, Bruno? Aí, rapaziada. Mais uma de plástico bolha. Onde tá conseguindo esses plásticos, né, bro? A linha agarrou do lado. Os pessoal estão comprando muita televisão aí, tá vindo na televisão, a gente tá deixando a caixa lá. Aí, pô, tô precisando também, mano. Aí do lado, tia, bro. É aquele baixinho, mano. Vou te falar. Ih, embolou, rabiola. E é esse, hein? O ventinho parece que deu uma diminuída, tava muito forte. Ô, rapaz, que jangadão, hein, bro? É minha linha, viado. Tá. Olha o tamanho do bicho, velho. Aqui, joga pra esse lado aí, ó. Isso. O vento parou? Agora parou, hein? Vai, gente, para. É, não. Nossa, isso. Já foi. Ih, olha lá, dele rasgou também. O parceiro passou. Rapaz, pô, tia Rebral, eu tô achando que tu exagerou no nó. Só nesse pedaço que eu acho que eu tô vendo três, velho. Pra que isso, né? Tudo lindo, chepa? Tem mais lá dentro. É da linha mesmo, a linha já tá na chepa mesmo, com os nós aqui rolando. Eu voltei com o bronze, vou jogar pra parar agora. É ruim, hein? Calma aí, rapaziada. É, negócio de parar, né? Não é muito tua praia, né, mano? Olha lá, olha lá. Aí eu botei um míssil, um foguetão aí, ó. Vem na gente, vem nos dois, hein, não? Vem nos dois. Ih, o maluco isolou. Suspende ele pro chão, não? Ah, pensei que tinha... É, mas de encontro, pô. Ai! Tá frouxou, tá frouxou. Larguei errado. Quero ver, cuidado que vai te passar também. É. Tchau, garoto! Ah, fatiou. Fatiou não, caiu. Pô, o vento tá muito forte. Isso que eu falei pra tu fazer, não. Voltar puxando pra dele, pô. Cheio de linha. Cheio de linha, velho. Já para e já. Não é só isso se não parar, hein? Tem que ver se vai dar, ué. Dá, pô. Vai pra cá aí, velho. Ah, pegou na linha. Ah, vou ter que cortar e parar então. Pegaram, ah, me cortaram lá embaixo, mano. Olha lá. Puta é, verdinho. Na Ratatouille, velho. Pô, vai cair lá embaixo na rua, mano. Porra, esse daqui quem pegou. Vou te falar. Vai cair na rua. Eu vou ir pro chicote dela, tá? Pô, até da Superlato tá bom. Pô, outra que pegou na Ratatouille, né? Eu tô aproveitando os plásticos tudo, né? Ai, ai, isso aqui é esse, vai. Agora eu vou me vingar. Ah, o cara vai tentar parar. Aí eu passo ele agora. Rafinha, corta ali a que tá agarrada que eu aparo. Ah, entendi. Então deixa eu ir, que eu tô de tu quer que eu me arrisque cortando pra tua parar? Vai subir. Vai. Nossa senhora! Para! É tua não, para! Vai ou não, vai ou não? Recaiu, tem que ir no mato, vai lá no mato, vai no mato. Já era. Vai no chão ou não, vai no chão, não existe não. Isso, moleque. Ai, quase. Tá bom. Velocha tá acelerada, filho, aí. O maluco vai vir nas duas, hein. É penteando. O chicote agora é sem nós. Olha, a rabiola foi. Agora tá ferrado. Nossa, vai embora! Valeu! Vai, garoto! Poxa, fatiei a rabiola e depois a linha. Foi embora de canoa. Pô, de onde é aquela rosa ali? Outra rosa. Lá de trás. Eles tentam dar largada, viu? Ih, rapá. Uma já foi. Valeu! Vai, garoto! Aí, aqui, rapaz. Esperar alguém voar, agora acho melhor ficar só dois no alto.
Ó, a rosinha vem. Voou lá em cima. E o vai que é tu. Ih, duas voadas. Levanta. Essas foram embora. Foi embora. O bronze botando, mas não dá não. Passou. Porra. Bronze, vamos que vamos, bronze. Então. Ih, a rosinha aí, ó. Tá de mais linha e tu, tá? Dá mais linha, Tchebro. Tá na mulher? Não, cuidado aí. Vai pegar. Suspende. Ih, Bruno, tá na linha frouxa. Não, já fatiou a linha. Já foi. Grita! Pô, eu não vou ligar que eu não tava na parada ali. Grita, cara! Pô, agora falhou mesmo. Tá ligado? Que engraçado. Puxa de dentro. Vai puxar? Então vai lá. Não, puxa o grito, cara. Ah, o grito, pô, agora ele não tá presente. Pô, Charlie, bro. Mas depois eu vou mandar um ali na sequência. Vai juntando aí, vai juntando o grito. Ih, caramba! Tá só na rabiola. Ih, não. Cortou? Pô, essa foi ratatouille, hein? Cerolzinho da vovó. Ô, pô! Cerolzinho da vovó. Salve, rapaziada!